A Associação Brasileira de Recursos Humanos, seccional do Rio Grande do Sul, a BRHRS, divulgou os vencedores dos prêmios Top Ser Humano e Top Cidadania 2015. Os agraciados com uma das mais importantes e cobiçadas distinções gaúchas na área de recursos humanos receberam as homenagens na noite de 7 de outubro no Grêmio Náutico União. Ao todo, foram 31 empresas agraciadas com o Top Ser Humano e 9 organizações e um estudante premiados com o Top Cidadania. Doutor Ângelo Chaves, sendo premiado essa noite, Unimed sendo premiado, Top Ser Humano, doutor. É uma alegria muito grande para a Unimed Porto Alegre ser premiada, porque nós temos um cuidado muito grande com nossos colaboradores. Nossos colaboradores são os protagonistas do seu futuro. Nós investimos muito no capital humano da cooperativa, então é super importante essa premiação. É uma alegria muito grande, mais uma vez, a Unimed Porto Alegre ser premiada aqui nesse Top Ser Humano da BRH. Conta um pouco pra gente como é que foi esse case. Bom, o case foi um trabalho importante de todos os colaboradores. Nós fizemos um trabalho forte de endomarketing, um reposicionamento da cooperativa com relação aos seus colaboradores, fazendo com que os colaboradores fossem mais protagonistas do seu futuro. E a Unimed também investiu bastante nos colaboradores, na qualificação e no futuro deles. E com isso a gente escreveu esse case, que foi muito legal. E aí a coroação é essa premiação. Parabéns pela premiação, doutor. Muito obrigado, um grande abraço, uma boa noite. E Leandro Zambon representa Unimed Juí, o interior se fazendo presente nesta premiação fantástica. Exatamente, um evento que premia as empresas que estão envolvidas em pertencer e incluir os seus colaboradores. E esse é um trabalho que a nossa Unimed faz há mais de 10 anos, mas que se tornou mais intenso ainda em 2014, com a inclusão de pessoas com deficiência, muito mais do que para atender a legislação, sim para realmente fazer com que essas pessoas se sintam incluídas, tenham essa sensação de pertencimento, esse é o nome do nosso projeto, fazendo com que a empresa se adapte a essas pessoas, atenda as necessidades que essas pessoas realmente demandam e que as pessoas que vão conviver com as pessoas com deficiência também estejam preparadas para dar o melhor atendimento, o melhor tratamento e que o relacionamento da empresa seja o melhor possível. Um excelente evento aqui, temos só a parabenizar a organização da BRH pela realização do evento. Aí, mais do que merecida a premiação, um gesto tão nobre.